assistir até a câmera. Corta na grade, corta na grade! Limpar o chão aqui, ó. Ô, índio aqui, ó. Uma olhada aqui, ó. Falou pra eu pegar nos meninos e estão fazendo passar pra no chão. Tem uma toalha aí, beleza? Toalha? Não. Mara tá na mesa, ligou a boca. Chutou a mão, fica atento aí, ó. Chutou a mão, diretão no meio da fuça. Tranquilão que é nós. Baixo queixo, queixo baixo, queixo baixo, queixo baixo.
Fala aqui, baiano, ó. Thank you.